Emoção não faltou na cerimônia de entrega das medalhas de ouro para os amapaenses que garantiram vitória na seletiva nacional do Ginásio de 2022 na modalidade Wrestling, que está sendo realizada pela primeira vez no Amapá, no ginásio Avertino Ramos. O governador Valdez Góes esteve presente no evento e agradeceu o presidente da Confederação Brasileira de Desporto Escolar, CBDE, Antônio Ora, pela confiança de fazer um evento de grande porte no estado, localizado na região norte do país. Fomos agraciados, primeiro com a confiança de sediar aqui no Amapá essa seletiva nas modalidades de taekwondo e luta olímpica. Segundo, com a qualidade do evento. Tenho certeza que o Amapá todo se mobilizou, nossa equipe de governo, os colaboradores, os apoiadores, para receber da melhor forma possível os atletas do Brasil inteiro. E é muito importante a gente hoje saber que tanto o taekwondo quanto a luta olímpica cresce muito no Amapá e que representará o Brasil também no Mundial. Quatro amapaenses garantiram vaga na seletiva internacional de wrestling para o Ginásio de 2022. Agora é só torcer para a medalha de ouro. A primeira medalha de ouro foi conquistada pela atleta da escola estadual Nancy Nina Costa, Leandra Figueiredo, de 17 anos. Ela venceu a representante de Pernambuco e afirma que, além dos desafios, seu foco agora é o Mundial. Foi vários desafios, mas não sei dizer um específico, sabe? Um específico agora, mas foram vários. E persistência eu consegui. Agora é treinar, focar e tentar buscar um pódio internacional. Outro atleta que garantiu uma vaga para a seletiva internacional foi o aluno da Escola Estadual Augusto dos Anjos, Marcos Alencar, de 16 anos, que venceu a luta contra o representante da Paraíba. Segundo ele, graças à rigorosidade nos treinos, ele conseguiu a medalha de ouro. Ah, os treinos têm sido bastante difíceis, o professor pega bastante no pé, mas eu não julgo, né? Até foi graças a ele que eu consegui a medalha de ouro. Agradeço muito a ele, que ele me transformou na pessoa em que eu sou hoje. Eu já fui uma pessoa muito tímida e por isso eu quis começar a lutar. E hoje eu estou indo longe, vou trazer mais uma medalha para o Brasil e para o meu estado. Além das medalhas de ouro, os amapaenses garantiram vaga na seleção brasileira de wrestling para representarem o país na fase internacional do Ginásio, que acontecerá no mês de maio, na Normandia, na França. Lana Caroline, para o Sistema Diário de Comunicação.